Salve, salve, rapaziada. Salve, salve, mulherada. Mais uma vez, diretamente do QG dos Manos, mais um podcast e agora contando com a participação do cara mais brabo da cena do Rap AL. Ah, Ou um não. dos mais brabos para não criar polêmica, né? Ah, Meu tá ligado. parceiro JP, irmão, bem-vindo à sua casa, tá ligado, né? Desde já agradeço primeiramente aí, muito bom, tá ligado, esse trabalho tá rolando, de muitos anos que a gente acompanha a caminhada do Rap Alagoano. Isso é satisfatório demais, ter uma parada rolando como essa aqui, né? Pode crer. Maceió, que dos mano aí. Salve, rapaziada. É um prazer estar aqui. Espero que gostei das ideias. Bora lá, manda Véi, ver, manda aqui ver. tem muita ideia pra trocar, vamos. JP é um cara que eu acompanho desde o primeiro momento, né? Quando ainda era. Qual era o grupo lá, mano, que você fazia parte lá? Então, desde 2009, quando eu comecei com o Bob, tá ligado? A gente, como era de menor, a gente lançou os de menor, tá ligado? E rapidamente a gente já começou nas quebradas lá, no Gracinha, no Village, toda festinha que tinha, a gente começou, então deu início aí os de menor, depois veio a expressão de rua, e daí depois cada um foi pro seu lado, dando caminhada solo aí, tá ligado? Então quer dizer que vocês começaram lá no Graciliano, Isso mesmo. o Bob ainda continua lá no Graci, Lá no Village. e você continua. Agora você mora no Agora eu tô lá no Benedito, né? Bio, lá no Benedito Benedito. Bento. Véi, que doideira, né? Daquela época pra cá, o engraçado é que você começou com o Bob lá atrás, né? Eu cheguei já a ver você cantando com o Bob, né? Ao vivo, em cima de um palco. Mas vocês nunca gravaram aqui, assim, enquanto os de menor Pode crer. gravou, tá ligado? Vocês nunca gravaram, né, velho? Primeiro rap nosso foi no computador, tá ligado? Eu já tinha umas letras de muitos anos, tipo, era garotão, já tinha umas letras, nem sonhava em cantar rap, tá ligado? Pegar. Então, quando eu conheci o Bob, ele tinha umas letras e gravava no computador, então eu me aproximei dele, tá ligado? Foi aí que eu tive uma chance de pensar, eu digo, ué, eu tenho umas letras também, tá ligado? E aí? Aí a gente lançou no computador de uma favor, então rapidamente a gente já começou a tocar em todo canto, tá ligado? Inclusive, lembrando aí o Alex do NSC abriu as portas logo no início, assim que a gente gravou o primeiro som Meninos de Rua. Se quiser conferir aí, dá uma olhada aí os de menor no YouTube, Meninos de Rua, tá ligado? A voz chegar era diferente. Então, daí o Alex abriu um espaço lá no Copper Club, na Pajuçara, pra me fazer o primeiro show. Isso aí foi muito significante pra mim, tá ligado? Então, daí por diante, comecei a ser conhecido aí pela rapaziada em Alagoas. E o engraçado que naquela época, acho que foi, se eu não estou enganado, acho que foi aí que eu conheci você, naquele show lá no Cooper Clube. Pode crer. E o de menor, ele fazia parte da outra torcida, da É, CRB, e exatamente. você participava da torcida do CSA, né? Só que Exatamente. naquela época, você ainda não tinha escrito Não. nenhum rap de torcida, e eu acho que Não. você também nem era, você já andava na torcida nessa Já, época. há muitos anos já. Você só não tinha feito nenhuma música, É, né? não, não. Eu lembro que naquele dia foi uma treta, porque a gente tava num lugar onde a gente, assim, né? Quem era azulino tava mal, vamos dizer assim, mal recepcionado, Não, é entre logo ali no aspas, né? Copper Club, na Pajuçara, hein, mano. Quando eu cheguei, os caras já me arrodeou, já. Já tentou Aí apavorar, né? mano Mas. meu, deu salve lá. Não, não, pô, Alex lá também. Então, É, quando eu cantei, foi tudo certo. naquele rolo não rolou assim uma bronca, né? Porque o Alex deu a voz, Também, né? é. E Isso mesmo. colo, eu, naquele dia não era torcida, era o rap. Era, Né? não Aí era. prevaleceu essa ideia. Eu lembro que você subiu Exatamente. lá no palco com o Bob. Eu acho que foi também Isso. uma das poucas vezes que você cantou com o Bob, não foi, velho? Exatamente. Teve outras poucas vezes assim, conhecido assim, né, com um público maior. Como eu disse a você no início, a gente cantou muito em festinha, assim, perto, tá ligado? Cada um faz um aniversário, uma parada. Então a gente sempre tinha um cantinho pra cantar outro ali na quebrada. Isso foi muito bom também. E eu lembro, Salve, velho, de Alex, uma tudo. época também, quando. Eu não lembro se foi pelo MSN que tu trocou ideia comigo, acho que foi pelo MSN. Provavelmente. Aí você falou assim: Ô PH, velho, eu tenho um sonho de cantar rap e tal, meu irmão, eu amo essa parada. Você, assim, mostra pra mim que realmente você não tava assim, pelo. Não tava entrando no rap, no oba-oba. Você tava porque realmente, velho, o rap. Assim, Então. você vê o rap como uma transformação de vida pra você. E um sonho que você sonhava em viver da parada. Então eu lembro que uma vez a gente conversando, você mandou uma mensagem assim, ô PH, velho, eu quero, velho, evoluir, me ajuda aí, me dê umas dicas, eu tenho uma dificuldade com a respiração, assim, quando eu canso muito rápido. Isso era um problema que você tinha na época, né, velho? Exatamente, eu gostava de escrever, né? Inclusive, eu gravei um som com o Invasor na época. É um som, tipo, mais eu tô ligado, Consciência Marginal, quem é tá ligado. Então, você perceber, a letra era muito embolada por cima da outra. Não que era ruim, né? Mas eu podia aproveitar depois com o tempo em
soltar mais as frases com calma, tá ligado? Eu acho que isso aí foi bom pra mim. Pode crer. É porque, na verdade, é assim, a música, velho, ela é amadurecimento, né? E ela é um crescimento quando você realmente procura evoluir, né? Exatamente. Se eu olhar o JP do começo pra agora, velho, JP não tem nem comparação, tá né, velho? Tá ligado, né, velho? Todo mundo começa assim de baixo, ninguém já começa bom, tá ligado? Uhum. Na época é isso mesmo, também eu nunca... Era como eu disse a você, eu queria muito crescer, mas não sabia, não tinha informação. Eu deixei até um canal no YouTube, acho que em 2018. Eu vim ter um canal, recentemente, pô. Eu acho que no canal lá, acho que a primeira música, justamente que tem, é aquela do clipe que eu fiz com você, né? Então, pode acreditar, isso mesmo. Tá ligado? Então, velho, aí o que acontece? Tem muitos sons antigos que eu vi lá que alcançava, assim, realmente um alcance em views que hoje eu não vejo mais assim nos seus sons. O que foi que aconteceu? A galera de hoje não curte mais o JP, ou não curte mais as ideias que o JP costuma cantar, velho. Ou também, tem até outro fato aí, que naquela época, não é como hoje. Hoje tem MC caindo de braço, né, velho? Naquela época não era tanta gente cantando rap como tem hoje, né? É verdade. Na época era início, né? A gente tinha poucos caras no rap alagoano, tá ligado? Eu acho que também pode ter sido isso, que rapidamente já começou a tocar os DJ nas quebradas. Então, também quando eu comecei a gravar mais, que foi Falando de Amor e Vida Cabulosa, que foi quando deu uma visualização mesmo, tá ligado? Então, acho que Falando de Amor foi uma parada que a rapaziada gostou muito. Eu acredito que hoje já deve estar nos 900 mil acessos, mais de muitos anos atrás, tá ligado? Eu não sei o que aconteceu, mano. Eu também não botei pra frente quente mesmo na minha carreira. Eu não sabia fazer. Eu era focado em trabalhar, tá ligado? Em buscar outras coisas. Eu acho que isso me relaxou muito em quesitar o rap. Me deixando um pouco pra trás, passando muitos anos. Passava 2 anos sem gravar, voltava. Passava mais 3, voltava. Quem me acompanha tá ligado que até agora eu nunca mais gravei um som solo, tá ligado? Nunca mais divulguei um trabalho. Então, não tem sido... Ainda não tenho lançado tudo que eu queria, tá ligado? Eu acredito que... Ainda tem muito trampo, muita coisa pra sair, que eu acredito que a caminhada ainda vai começar, velho. Eu acredito que vai dar um resultadozinho, ainda que não dê, tá ligado? A gente sempre fez isso porque gosta, porque a gente é. Desde garotão já escrevia, nem imaginava cantar como é isso, né, velho? Então, quando eu tive a oportunidade, então eu percebi que era aquilo que era pra ser pra mim. Então, aquilo me transformou muito antes de eu começar a cantar rap, tá ligado? Eu fui envolvido em muita fita, então isso me ajudou muito, literalmente, tá ligado? E é isso. Você pode dizer que então que o rap salvou sua vida, velho? Com certeza. Primeiramente Jesus, né, velho? Jesus dando livramento. Jesus colocou o rap em nossas vidas, botando aí em segundo lugar, tá ligado? Uhum. Conselho da família. Porque se não fosse isso, nem vivo a gente tava. Pode crer. Agora me diga uma coisa, velho. Eu lembro que, assim, eu tava vendo aqui na internet, como eu falei, número de views. Você é um cara assim. Se for pela internet, posso dizer que você é um cara conhecido, tá ligado? Na cena. Você, nessa época que você começou a cantar rap, 2009 pra cá, você já teve a oportunidade de fazer algum show fora de Alagoas? Só de torcida organizada, velho. Só festa de torcida, muito canto por aí afora. Nordeste, né? Nunca saí do Nordeste, não. Então, na verdade é o seguinte, eu acho que, é como você me falou, eu acho que o JP, assim, não estourou de verdade, né? Porque, talvez, por problemas que aconteceram na sua vida pessoal, não deixou com que você tivesse sua carreira contínua, tipo, como você citou aí. Você começou, né, fazia uns sonhos, e 2, 3 anos parado, não lançava mais nada, tá ligado? E realmente, teve muitas vezes que eu tava aqui ouvindo suas músicas, eu disse, pô, JP, cadê o JP? O JP sumiu, tá ligado? De repente, do nada, depois de muito tempo, você entrava em contato comigo, querendo saber quando é que tinha a vaga. Eu excluía muitas vezes o Facebook, Instagram, muitas vezes passava tempão sem, me abusava. Eu sempre fui muito tímido, tá ligado? Desde garotão, isso me prejudicou muito também, foi difícil no começo. Então até hoje quem me conhece percebe que eu ainda tenho um pouco dessa, me prende um pouco. Eu não sou muito antissocial, não sei pegar um vídeo no Instagram e falar, interagir com o público. Eu acho que um MC hoje em dia parou de ser como era nas antigas, que você pegava, gravava, jogava na internet e quando eu ia olhar já tava em 30 mil, 40 mil acessos rapidinho, tá ligado? Eu não sabia nem quem era que lançava, eu nem me preocupava em ter um canal, tá ligado? Eu não imaginei que isso poderia me dar um dinheiro, pá. Era sempre muita dificuldade na vida, procurando trabalhar e também muito antissocial demais, velho. Eu preciso melhorar nisso, tá ligado? Eu sei que hoje em dia pra ser músico o cara tem que interagir, pá.
Então, uma coisa que não me adaptei foi isso, velho. É porque o mundo hoje é da tecnologia e da sua assim, da forma como você se expõe, né, nas mídias sociais. Se, é como o Mano Bel fala, se você não é visto, não é lembrado, tá ligado? Então, hoje em dia, velho, se você não se fizer visto, a galera esquece você, velho. Mano, tu acredita que eu nunca busquei isso de ser fama, de nada? Eu gravava o rap no início e... De repente já tava lá correndo atrás do pão, fazendo outra correria, pá, me envolvido com torcida. Então, não sabia nem quem divulgava o meu som, depois que eu saía procurando pra ver. Não tinha costume de divulgar, de chegar e aí divulga, e só a rapaziada mesmo já divulgava, velho. Isso também era diferente na época, né? Então, essa é a diferença do cara que às vezes faz uma boa música e que a galera bota uma fé no que ouve. Então, é porque assim, se você fosse um cara ruim, que não fizesse um bom som, não teria ninguém tentando divulgar a sua música, entendeu? Verdade, é verdade. Porque quando a galera busca divulgar é porque realmente a música que o cara tá fazendo é uma música de qualidade, entendeu? Então eu também... Ah, isso aí. Então JP, como tava falando aí, a quantidade de views, né, velho? Tem um clipe, tem duas músicas que você chegou a gravar aqui no estúdio, que é A Vida Cabulosa Parte 1 e A Vida Cabulosa Parte 2. A Vida Cabulosa Parte 1, tem não? A gente consegue encontrar essa música no YouTube? Então, A Vida Cabulosa Parte 1 era expressão de rua, tá ligado? Foi logo no início aí, um dos primeiros sons assim. Então, foi gravado aqui, né? Foi gravado aqui. Então não deu muito resultado não. Ou seja, também tinha som antigamente que também não dava resultado. Então quando eu lancei Parte 2, já foi JP, já não foi mais expressão de rua. Então já teve uma visualização melhor, já por conta que foi um videoclipe, tá ligado? E... Continuando o assunto antigo aí, pra chegar na conclusão aqui, é que eu também sempre corri muito da fama, tá ligado? Eu nunca quis isso, não busquei isso. Eu excluí a rede social já pra evitar de ser conhecido. E isso foi péssimo, porque pra quem quer crescer, passar as ideias pra muita gente, isso me atrapalhou muito. Então, Vida Cabulosa chegou a ser lançado, tá ligado? Então, em pouco tempo, eu lembro que ele já tava em 300, 400 mil. Lembrando até aí, Salve Bolinho, tá ligado? Que ajudou toda na produção aí, Vida Cabulosa. Bolinho já é advogado. Bota fé, é isso mesmo, é progresso pra favela, é isso aí. Então ele tá ligado que eu também cheguei nele e disse aí, meu irmão, exclui, velho. Exclui aí, pô. Tá dando não, tá ligado? Tá dando não porque tá muito visado, os caras começaram a ser presos, pá. Então era uma coisa nova, mostrar aquelas paradas todas. Então eu excluí aí, verdadeiro, ou seja, excluí. Era um verdadeiro rap gangsta, né? Eu cacei de todas as formas, excluí. E a gente excluiu quando já tava, acho que uns 400 mil acessos já. E de repente outro camarada, que eu não sei nem quem é, velho, publicou lá, velho, repostou, velho. Alguns tempos depois, algumas semanas, eu acho um mês depois. Então comecei a procurar saber quem foi esse cara já pra tirar, tá ligado? Então se dependesse de mim, eu acho que esse vídeo nem tava aí por conta das sujeiras. Mas eu vi que não foi tão ruim não também assim, tá ligado? As ideias foram fortes, tá ligado? Então ajudou muitas pessoas, muitos já chegou em mim dizendo que mudou de vida através desse rap. Isso é satisfatório demais, tá ligado? Porque foi com coração, é uma parada vivida, né? Então quando é assim, com coração, de verdade, sem esperar fama, sem esperar dinheiro, só gravar mesmo, jogar lá, opa, é isso aí. Então, aí você falou justamente, né, que você fez um clipe mostrando o que você realmente queria passar sobre, assim, em cima do que você estava cantando. Me diga uma coisa, velho. Tô ligado que naquela época, quando você fez o vídeo, também, assim, ali era um pouco do seu estilo de vida, né, velho? Então, você procurou realmente passar tudo o que você vivia ali e tal. Comparado com o JP de hoje, o JP faria a mesma coisa que fez naquela época? Mano, faria mais com umas vírgulas, palmas paradas, dando futuro diferente, porque ali eu vivia, né? Então, eu não vou cantar o que eu não vivo, tá ligado? Às vezes as ideias têm duplo sentido, né? Porque leva sempre, quando é uma ideia forte, já leva sempre pro que é errado no final, pá, já tenta bater uma ideia, amenizar aí. Porque foi muito rap gangsta aí que eu já lancei, inclusive Consciência Marginal, os irmãos aí, pesado daquele jeito. Hoje em dia não... Tenho muito rap pesado, velho. Muito rap pesado pra gravar, bota fé. Agora, não como antes, um pouco moldado, tá ligado? Sem perder a essência e batendo de frente ainda com a realidade, com o que eu vivi, com o que eu sou, tá ligado? Com que uma história parecida de um irmão, tá ligado? Então a gente leva em conta, a gente é uma máquina, né? Nunca para, né? A gente não para nunca. Então se a gente estiver em casa mesmo dando tempo, a gente tá lá escrevendo, vai pro quintal, vai pra um canto e pá, pá, pá. Começa a jogar a letra, a caneta pra cima. E sem falar, porque assim...
A galera aí não conhece bem o JP. O JP, ele gravou, tem várias músicas gravadas aqui no meu estúdio que ele nem lançou, velho. Que ele veio aqui e gravou, e eu não sei o que ele fez com essas músicas, e essas músicas nunca saíram. Não sei se ele tentou. Você tem todas essas músicas? Tem algumas, eu perdi aqui, um bocado, velho. Por conta que muda de notebook, celular, pau, perdi muito, mas eu tenho muito rap. E são músicas boas que o JP, assim, o JP vem gravar, ele sempre vem com o beat de internet. Ele quer fazer umas produções, aí diz que vai fazer a dessas produções. Aí, na próxima sessão que ele vem aqui no estúdio, já vem com músicas novas, aquelas que ele gravou, que ele falou que ia fazer as produções. Ficaram guardadas, já vem com músicas novas. E tem uma música aqui, véio, que ele gravou, e assim, eu já dei ideia até de fazer um clipe com ele, mas já nunca saiu do papel, que é aquela música falando de infância. Eu não lembro bem da letra, porque nunca mais ouvi. É uma que você fala assim, que tá que sentado no meio fio. Então, acho que é assim, saudade de sentar lá na calçada. Esse então, som aí, esse som aí, velho. Esse som ainda, não, esse, ainda vai sair. Esse som. Agora a questão também é o beat. Esse som aí, velho, esse som aí é um som que quando a rapaziada ouvir, velho, todo mundo vai se identificar. E é um som que já era pra ter sido lançado faz muito tempo, velho. Tá ligado? Antigamente o cara pegava um beat de internet, gravava, já jogava na internet, já era. Era assim. Hoje em dia o cara pra ser músico tem que ter um beat próprio, aí paga tanto, paga pá, pá, pá. Mas pro cara que vive de salário, tá ligado? Muitas vezes não dá condição não, porque tá ligado que o cara tem muita coisa, família, pá. Uhum. Até não é à toa que eu não tinha nada, pô, quando eu era criança, não tinha nada. Ao invés de eu conseguir tudo pelo rap, eu consegui tudo trabalhando, tá ligado? Hoje eu tenho tudo que eu sonhei, mano, praticamente. A única coisa é que... O rap não foi pra frente, tá ligado? Mas eu tô vivo, né? Então, tem muito trabalho pra sair aí. Inclusive, tô fechado aí, agradecer aí o Mano Tribo por abrir as portas aí na Tribo House. Tô fechado, tem uns projetos pra sair aí, tá ligado? Rapaziada, se puder, se inscreve aí na Tribo House no YouTube, que dá pra sair muito projeto. É desse jeito. Então, mas não foi pra frente porque, como você falou, né, velho? Eu acho que talento você tem, capacidade você tem. Talvez você não tenha levado tanto a sério como deveria, porque eu lembro que teve um tempo aí atrás, eu vou mostrar falando, que a música, ela só te devolve o que você dá para ela. Se você não dá nada para ela, não tem como ela te devolver nada, tá ligado? Então, assim, é uma via de mão dupla, velho. Não dá para você esperar muita coisa, assim, viver da parada, se também você tá fazendo pouca coisa. Talento você tem, como eu falei, muita galera, assim, tem uma parte de gente que acompanha você nas mídias sociais, que curte seu som no YouTube, mas o som não é só na internet, o som é na rua também, né? Muitas vezes no YouTube tá lá, 1 milhão de views, mas na rua ninguém ouve o seu som tocar. Então, assim, tem alguma coisa errada. O som tem que bater lá no YouTube e tem que bater na rua, né? É o que acontecia antigamente, costumava muito ver. Hoje em dia ainda vejo muito, velho. Todo canto, graças a Deus, onde eu vou na praia, no shopping, sempre tem alguém que me vê, tira uma foto. Até hoje tem reconhecimento nisso, né? Inclusive na minha parada, no Village, Bom Parto, onde eu vou, os caras estão sempre ouvindo. São poucos bairros ainda de alguns caras que é antigo na caminhada, que bota fé. E ainda vejo muito o som antigo tocando como se fosse gravado hoje, né, velho? Então eu deixei de acreditar muito em mim na época, tá ligado? Eu não acho que não tive a empolgação certa. Eu acho que eu deixei falhar muito para não estar em um auge melhor, vamos dizer assim, hoje em dia. E você é um cara bem requisitado, pô. Eu lembro que no lançamento da coletânea, lá no Bio, né? Da coletânea que você participou. E tem o som Momentos, que você gravou, eu fiz o beat e tal. Cara, inclusive esse som rola muito até hoje, né? A galera tá sempre marcando. Eu tô ligado que é um som que faz parte do seu repertório, né? Então, é isso mesmo. Então, o que acontece? Você foi o último cara naquele dia a se apresentar no evento. E mesmo assim, ainda ficou lá uns moleques lá esperando você cantar. Enquanto você não cantou, a galera não foi embora, tá ligado? Então assim, desde aquela época, você é um cara que você já tem um nome na cena. E tem uma galera que é fiel, velho. Você pode daqui a 10 anos lançar um som e a galera ainda vai... Eu sentei, né, no palco assim, tinha pouco cara. Isso mesmo. Então eu comecei a cantar Vida Cabulosa sentado lá e todo mundo cantando, pá. Foi massa mesmo. Bons momentos, né, velho? Momentos, bons momentos, infinito. Porque hoje em dia, o que a gente vê aí é muito o que a galera chama de hype, né? É, né? Mas não sabe... Eu acho que não tem um hype mesmo, não. Acho que deve ser isso também, conta muito aí, na exibição hoje. É porque o hype, a galera, assim, o que eu entendo por hype? O hype é aquele cara do momento que tá sendo visado, mas muitas vezes por polêmica, muitas vezes porque fez um som com alguém, teve uma visibilidade...
Mas você não, velho. Você tem uma caminhada. A galera que admira o JP não admira por conta de uma música, admira por conta de uma história, tá ligado? Exatamente, pode é crer. Diferente, é diferente, entendeu? Pode crer, mano. Bem, muita gente não sabe, né? Você já fez participação comigo. Isso, né? Mesmo. Inclusive tem até um som nosso, Kamikaze, também. Isso. Você, e você também já participou, porque teve um cara aqui esses dias, né? Esses dias não. Ele participou mandando uma pergunta e tal, né? E, mas ele não sabia, né, de uma música. Ele queria saber, na verdade, se tinha algum feat seu para sair com o Invasor. Algum som inédito, nossa, porque eu tenho algumas coisas inéditas do Invasor guardadas aqui comigo, né? Pode crer. Mas só que talvez esse cara não saiba que você já gravou com o Invasor, né, velho? Já, pô. Acho que uns 5 rap, 4, 6... Um bocado, hein, aí. Tem uma época que eu andei muito com o Invasor, tá ligado? Uhum. É isso aí. É, inclusive nessa época aí, que você andava muito com o Invasor, foi por conta da torcida também, que, né? O Invasor vivia diariamente na torcida, você também. Então. E sempre se trombava e o Invasor era música, né, velho? Com o Invasor sempre era música. Mesmo, você tava com o Invasor. Se você tivesse com o Invasor tava sempre falando de música, sempre. Citando alguma referência, o invasor respirava a música. De dinossauro, velho. Ali. Respirava a música, velho. Então, eu vivi muito, aprendi muito com ele. Na época, muitas ideias, tá ligado? Muita inspiração tirada. Aquilo é um monstro, velho. Pode crer. Que pena, né, velho? Qual foi o som que você fez com o invasor assim que você tipo, mais gostou de fazer, velho? Então, hoje tem um som que é meio. Nosso sujeiro, vamos dizer assim. Mas que na época foi muito, muito a ideia verdadeira, tá ligado? Tipo, mas eu tô ligado, acho que foi o que mais fluiu também, espetáculo de um sonho, Lei do Corre, muitos outros aí, velho. Também inclusive do Azulão, que a gente já fez, né? Torcida nem se fala, né, velho? Torcida eu nunca gravei com ele, torcida é assim, mas foi de CSA, na época ele nunca tava não pra torcida mais. Uhum. Então, agora que doideira, a gente tá falando aqui do JP, que sempre fez som mais pesado, né? Sou assim, falando de bandido, sou de bandido, vamos dizer assim, né? É. Mas, convido, mas o JP também, velho, já fez e faz vários sonhos românticos. É. Como é que o cara consegue administrar isso aí, velho? De uma hora primeiro, tá fazendo um som pesadão e outra hora fazendo um som romântico. É, velho, primeiro, até no som pesadão, às vezes o cara leva uma ideia, pá, mas... Eu gosto, tá ligado? Antes de qualquer coisa, é porque eu gosto. Eu acho que a primeira vez que eu fiz, não achei muito pá, né, velho? Nem aí, porque o povo ia gostar. Normal, porque eu vi, gravei, achei massa, lancei. Simplesmente deu resultado, tá ligado? Criei até um fã-clube na época aí. Foi estouro aí o som romântico. E até hoje eu tenho um EP pra lançar aí de rap romântico também. É isso que eu tô falando, galera. Rapazinho. Para não. Música esse menino tem, né? Tá faltando um patrocinador aí pra ver se essas coisas saem do papel, né, velho? Então, o Tribo chegou em mim esses dias, tem um EP mais pesado aí, ele pôde investir aí e tal. Tem um projeto, muitas coisas, Tribo House na Laje também, inclusive, cantando muito som. Isso foi muito bom, tá ligado? Que o Tribo me deu uma chacalhada, como é? Deu uma sacudida, né? É, uma sacudida, mano. Pra mim começar a reativar esse ano agora, 2022, tá ligado? Pra poder botar o rap pra frente. Eu vou lançar primeiro o pesado, depois vai sair um romântico. E acredito que esse ano também eu quero estar lançando vamos dizer assim, um evangélico, tá ligado? Vou lançar um EP com algumas faixas só dedicadas a Deus também. Pode crer. Então tudo é projeto pra 2022. Mas eu sai? Sim, quero que saia, velho. Vou buscar muito isso. Dessa vez lá. Depende de quem? Então, depende de mim, né, velho? Depende de você mesmo, né, velho? Não, mas tá tudo engatilhado, programado, rapaziada, pode esperar aí, tá pra sair muito projeto, né, velho? Nós tá aqui, tá vivo. E é aquela ideia que eu sempre dei ainda, que o cara fica um ano ou outro sem gravar, que nem eu fiquei. A gente vai completar 80, 90 anos gravando, tá ligado? Porque é o que a gente o que a gente gosta, né, velho? Independente da ideia que esteja no momento, o cara sempre mantém uma essência, né? E falando de som romântico, hein, velho? Como é que surgiu aquela parceria lá com a G. Gomes, hein? Ah, mano, ela me procurou na época, tá ela ligado? Ela já conhecia você? Eu acredito que sim, já tem ouvido falar no meu rap, tá ligado? Inclusive, manda aquele salve, aquele abraço apertado aí na G também. Então, ela me procurou e a gente... Eu vi também que ela tinha uma parada pra rolar, um som massa que eu gostei. E a gente botou pra frente, fez uns projetos aí, botou uns dois rap pra frente aí. Massa, massa mesmo. É porque a G, ela tem, como você, né? Uma influência do rap e a influência do funk, né? É, tá ligado? Enrolado ali. É.
E eu lembro que na época também você tentou fazer alguns funk, porque porque você não levou muito pra frente, velho? Porque o funk nunca foi assim, como vamos dizer, o rap sempre foi na frente, né? O rap que me tirou, que me ajudou. Então a gente tem mais o dom pro rap, né? Vamos dizer assim. Eu acho que o funk também faz parte desse quadro aí de, né, música de rua, pá. E eu comigo não tem isso não. Se der, eu canto até rock, velho. Inclusive eu tenho um rock aí, velho. Então, é, pô. Então, que mantém a ideia, pô. É sempre a ideia. E esse som com a Gil Gomes já tem quase 500 mil de visualização lá no YouTube, velho. Pode crer. Entendeu? E a música assim também que a galera, assim, eu vi que a galera também na época, quando saiu... Rapaziada gosta de som romântico, pô. Eu não sei hoje em dia, nunca mais eu lancei. Acho que a última vez que eu lancei faz muitos anos, mais de 5, eu acho, ou mais. Então vamos ver como vai ser, né, o resultado aí, a gente vai lançar. Então, se eu tivesse feito um canal nas antigas, em 2009, 2010, acredito que ia dar mais de 100 mil inscritos hoje em dia. Eu acho que talvez você estivesse até vivendo já de música, velho, naquela época pra cá, entendeu? Porque você está em constante atividade e isso ia fazer você evoluir mais rápido, tá sendo visado de forma mais vezes, por mais gente, e de certa forma você estaria fazendo mais shows, entendeu? Mais apresentação, verdade. E o seu público estaria bem maior hoje, velho. Não busquei muito isso não, inclusive nunca tive empresário, ninguém para investir. A gente também não pode ficar dizendo, ah, não tem empresário e tal. Então o mínimo que a gente fazia é pegar, gravar, soltar. E a rapaziada abraçava, dava valor, tá ligado? Inclusive a única vez que eu tive um cara para investir em mim, aí eu fui cantar primeiro ali numa quebrada, aí os caras já me ameaçou de morte por umas treta aí, então eu já sabia toda a fita. Então não adiantava eu ir pra uma guerra ou cantar, né, velho? Não sou o Tupac, né? Mas aí depois ele chamou pra cantar com, em outro canto, inclusive, né, você tocou lá no Vergel. E a rapaziada, eu lembro que dizia muito, poucos curtiam o rap, tá ligado? Tava topado, acredito que tinha mais de 1000 pessoas. E muita gente dizia, toca o reggae, tira o rap, tá ligado? E isso já aconteceu muito, né? É desanimador na época. Eu acho que por isso também, a falta de apoio da rapaziada fez com que ele não continuasse investindo em mim, tá ligado? Então eu fiquei muito pra baixo aí e vi que não era empresário, era alguma coisa diferente, então já dei sentido em outra coisa na minha vida e o tempo foi passando e é isso aí. Nessa época aí, você tá falando da galera que pegava música e lançava no YouTube, pra gente, acho que você pensava assim também na época, muitas vezes a gente fazia um som, aí alcançava um número de views lá. Quando a gente ia cantar em algum evento de rua, pequeno, que a galera tava cantando nosso som, pra nós aquilo ali já era muito, né? Então assim, a gente não sonhava assim, viver que ser rico como esses moleques conseguem hoje. Até porque na época, hoje o rap dá dinheiro. Verdade. Naquela época não dava dinheiro. Então quando a gente ia cantar em algum lugar, a gente já via já a molecada cantando nossa música, ou chegava assim, a JP, velho, ouve aquele som lá, eu ouvi aquele som lá teu, assim, eu tava precisando fazer alguma coisa errada, eu pensei, já não fui fazer muito, mais. Era muito, isso, velho? Rolava muito disso, muitas ideias, até fiquei de cara, assim, de pessoas chegar e dizer, eu saí da depressão, pô. Depressão é uma parada muito forte, tá ligado? Passar aí com um som meio criminoso, que eu dava umas ideias que não tinha futuro, pá. Mas que as pessoas se identificou, né? Viveu muito isso, né, velho? Pode se libertar aí dessa forma. Pode crer. Agora me diz uma coisa, JP. Por você cantar muita música assim, velho. Às vezes que fazia certa apologia. Não vou dizer apologia, mas tinha versos pesados suas músicas. Tu já teve algum problema assim, com polícia, velho? Não, acredito que não. Só de cara tá numa quebrada, aí os homens chegaram, dando bacu na rapaziada, dizer, cadê o JP, cadê o JP, pá, tá ligado? Uhum. Já aconteceu disso algumas vezes, umas 3 vezes, eu acho. Mas de chegar e embaçar comigo algum show, não. Entendi. Mas, assim, mas por outro lado... Agora você... por outro lado, na rua, hein, velho, tantas vezes, né? Eu tô ligado, mas... Foi vítima aí, sempre. Então, mas nessa época aí, que você falou assim, de você ir cantar nota quebrada, que alguém te ameaçou querer ter a tua vida. Foi por conta de facção ou por conta de torcida organizada? Não foi por conta de torcida organizada, tá ligado? Eu acredito que sim, né? Eu nunca pratiquei o mal, nem de tirar uma vida de ninguém, nem passou isso na minha cabeça. Eu acredito que, sei lá, fama demais, tá ligado? Muitos queriam ganhar em cima disso, não sei, velho. Muita profecia aí, muitas pastor, muita gente dizendo que eu ia morrer, pá. Acho que tinha que acontecer, então eu pude me libertar na época, né, velho? Afastando um pouco da vida que eu tava. Tu já era pai nessa época? Eu fui pai em 2012. Então já era, já. Já era pai, né, velho? Teve algumas coisas que aconteceram assim que fez você voltar atrás por conta da tua filha?
Ah, sempre, né, velho? A gente sempre lembra, né, velho? Não só a filha, mas a mãe, a esposa, todo mundo. Tá ligado? Então, a gente sabe tanto o livramento que a gente teve, tá ligado? O tiro passando pela gente, tá ligado? É louco, até me arrepio só de lembrar. A gente, muitos são testemunhas aí do que eu vivi e passei. Então, graças a Deus, hoje eu me vejo a minha vida como um resultado bom. Aí a gente falando, eu perguntei a você se esse problema se você teve por conta de facção ou de torcida organizada, você falou por conta de cara de torcida organizada. Olha, na época que não tinha nem facção também. E também nessa época não tinha ainda, né? E era quebrada mesmo. E também muito por causa de torcida organizada também, pô, tá ligado? O cara ia pro jogo com a rapaziada, tava ali, né? E de sofrer muito tiro também. Pode crer. Aí, eu justamente quero perguntar uma coisa a você. O Kamikaze, velho, você conhecia antes do rap? Ou conheceu através do rap Kamikaze? Então, inclusive o Bob começou comigo, tá ligado? A irmã dele, a Dai, se casou com o Kamikaze, tá ligado? Então, o Bob já conhecia o Kamikaze dessa época aí, 2009, pô. Então, sempre, desde que eu me conheço pro rap, eu já vi o Kamikaze já, que já era conhecido. Então, acho que em 2011... Você já conhecia o Kamikaze antes do rap? Acho que bem no mesmo início que eu comecei a cantar, conheci ele, alguns caras do rap, tá ligado? Inclusive você. E foi isso, né? O peixinho aí, cabeça de dragão. Aí eu meti monstro. Então, é por isso que eu perguntei, porque assim, eu queria saber, porque tem um som que gravou eu, você e o Kamikaze, né? Que é... O certo é um só, né? É um só. E aí eu quero saber se o Kamikaze foi o primeiro cara da torcida rival a gravar com você. Ó, o primeiro foi o Bob, né? Porque desde o início... Ele já era... O Bob já era do seu grupo, já né, velho? Era do seu grupo. Então, depois daí foi o Kamikaze. O Kamikaze. Isso, exatamente. Eu acredito que não foi muita gente, não, viu, que seja de torcida organizada. Gravei um som com o Alex, caí com uma participação com a rapaziada, mas já foi há pouco tempo atrás, isso. Tá ligado? Eu perguntei isso, velho, porque, assim, teve muita gente que o rap aproximou, sendo os caras de torcida... Rival, tá ligado? Verdade. Porque eu lembro que o primeiro cara, assim, a gravar um som de torcida mesmo, tirando uma onda mesmo, porque na época eu fui o primeiro cara a gravar rap de torcida aqui em Lagoa, foi o primeiro. E até hoje rola, viu? Rola como se tivesse gravado ano passado. Foi o primeiro, entendeu? Só que assim, quem mais repercutiu mesmo por conta do que foi falado na música foi o Invasor. O Invasor fez um som que aquele fez, gerou muita polêmica, entendeu? Aí, eu tô falando isso porque o que a gente cantava naquela época poderia fazer o quê? De os caras da outra torcida, os MCs da torcida, nunca querer saber, nunca querer fazer amizade nem conhecer os MCs da torcida rival. Verdade. Mas só que a gente gostava, amava tanto o rap, que o rap tava acima de qualquer treta, desentendimento ou algo que pudesse acontecer entre nós. Tanto é que depois vários caras fizeram amizade, tipo como o CT da outra vez com o Alex veio aqui. Língua de Largatixa. Dois caras que é da torcida, dois caras que é da torcida. Tá ligado? Que os caras fizeram o som juntos e tal. De certa forma, os caras das duas torcidas ouviam aquele som. Tinha outros caras que não ouviam, porque tipo assim, a torcida tava acima de qualquer música de rap. Então, isso mesmo. Tipo, eu vou contar um testemunho aqui. O Invasor, velho, eu andei muito com ele, então ele nunca tava mais rap de torcida, né? Aí ele disse, JP, velho, eu quero um dia cantar na Festa da Mancha. Eu não canto mais porque ninguém reconhece o meu rap, tá ligado? Então, no fundo, a gente sempre teve o rap acima, tá ligado? Então ele dizia, um dia eu vou cantar na Festa da Mancha, mas vai ser pra ouvir a galera cantar o meu rap, véio, tá ligado? Quando acontecer isso, eu vou, mano. Porque eu quero que a galera dê valor ao rap. E eu vi isso acontecer com a Família 33, tá ligado? O bicho descia lá, galera. Meu irmão, o Ginásio do César todinho cantava, pô. Top. Então ali eu vi um sonho realizado. Inclusive tem vídeos aí no YouTube. E muito foda, muito foda. Mas foi o show dele na torcida organizada, que foi o último show dele, não foi, velho? Acredito que sim. Então ele buscou, sonhou, né, velho? Realizou. Eu não tenho um pensamento diferente, tá ligado? Porque a gente precisa realmente de um apoio. Não sei o que tem, a rapaziada de Alagoas não impulsiona, não ajuda, tá ligado? Os MC. Então a gente teve muito apoio de torcida na época, tá ligado? De pagar cachê maior, né, véio? Sempre foi em torcida. O rap normal nunca deu muita coisa, tá ligado? Rap a gente cantava na quebrada e pra nós já era demais aquilo, muito bom, tá ligado? E isso era tão satisfatório que acabou sendo sempre assim, velho.
sem uma coisa maior no rap de Alagoas, vamos dizer assim, tá ligado? Eu lembro que na época, na verdade, assim, muitos dos caras que ganharam um certo nome e reconhecimento foi justamente por conta das torcidas organizadas. Também, viu? Também. Entendeu? Porque assim, eu não sei. Era uma febre, né? É, eu não sei como era o JP antes de cantar rap de torcida organizada. Porque assim, você falou pra mim que na época você formou um grupo com o Bob, você já andava na torcida, mas não tinha feito nenhuma música de torcida. Como foi, velho? Você começou a fazer um rap de torcida assim? Foi porque alguém pediu ou porque tu quis fazer? Foi porque eu vivia isso, né, velho? Assim como todos os raps que eu fiz o que vivia, cantava aquilo, né? Aquela vivência. Então, torcida não era diferente. Era muita doideira que a gente vivia, tá ligado? Muita história, pô. Coisas que precisavam ser expressadas, né? Como eu era garotão, vamos dizer assim, na época, eu não tinha uma consciência total como tenho hoje, né, velho? Só o tempo vai moldar, mudar, né, velho? Amadurecimento, né, velho? Amadurecer, então. Então, mas é isso mesmo. Eu lembro que tem um som aí que você fez pra Mancha que virou música de arquibancada, né? Que a galera canta até hoje. Isso mesmo. Mas você, aquela música ali, você não gravou aqui, velho? Pô, não gravei não. Não sei se você gravou com o Tito, foi lá no Tito que você gravou? Não, foi no Bang. Foi no Bang? Porque... Na época tu não gravava não, só no Torcida. Eu tava, tinha parado de gravar. Tem uma época que tu deu um tempo aí, tá ligado? Eu acho que já foi pra mudar, que tava demais, né? Os MC tudo só queriam gravar Torcida. É, porque é o seguinte, pô. É o seguinte. Teve uma época na minha vida, quando... Você lembra que eu fiz uma chamada Torcida Organizada, né? Isso. Justamente tentando passar uma consciência de paz entre as duas torcidas. Na época eu escrevi muita coisa, mas que hoje, quando eu ouço esse som hoje, eu não colocaria. Mas como você falou, faltou um pouco também de amadurecimento da minha parte na escrita. Entendeu? Então nessa época, por algumas coisas que eu estava vendo, tipo assim, eu não queria mais gravar som de torcida por esses aspectos. Tanto é que na época quando eu voltei a gravar novamente, depois de um tempo, né? Aí vários caras começaram a gravar aqui de novo. Mas tipo assim, eu já não fazia mais parte de torcida nenhuma. E eu lembro que nessa parte aí, assim, a gente andava na torcida, cantava pra torcida e tudo mais. Só que teve um tempo depois que a gente começou a escrever música pro time e eu vejo que, assim, o que nós escrevia já não tinha mais apologia à violência nas letras. Eu lembro. Né, velho? Porque, na verdade, a gente começou a compreender que, assim, tinha coisa que a gente falava ali, mas, por exemplo, se fosse um cara da outra torcida, mas fosse um conhecido nosso, a gente não ia... assim, querer fazer algo que a gente estava cantando ali na música. Então, para quem instigar alguém a fazer, é o que a gente não iria fazer. É verdade, mano. Hoje eu não faço mais rap de torcida, acredito que desde 2016. Então, não tenho mais vontade, tá ligado? Hoje em dia, eu acho que não vale a pena, porque eu quero buscar outro rumo aí da minha vida. Eu acho que já deu. Já deu o que tinha que dar. Até porque, assim, como você está querendo seguir uma carreira mais profissional, mas o cara tem que escolher. Você MC de torcida. Pelo negócio, né? A gente espera também ser reconhecido pelos rap, né, velho? Uhum. Ter uma divulgação melhor da rapaziada, né, velho? Então é isso, né? Até porque, assim, se você faz som de torcida, dificilmente a torcida rival vai querer ouvir sua música. Aí você já coloca uma barreira. Você mesmo coloca uma barreira na onde a sua música pode chegar. Verdade. Entendeu? Então, se você. Imagina se não fosse isso também, né? Podia ser, né? Entendeu, velho? Então, assim... Até hoje, muita treta por causa disso, né? Por nada, só porque o cara cantava, muita gente não gosta do cara. Assim como tem muito cara que não gosta do som do Alex, tá ligado? Por conta da torcida. Uhum. E assim, nós vai levando a vida, né, velho? Infelizmente, assim, tem coisas que a gente plantou, que a gente acaba colhendo. Assim, se... mesmo que a gente não esteja plantando mais... Ainda vai continuar colhendo, tá ligado? Mas é tipo assim, velho, quem conhece você hoje, sabe quem é o JP hoje, como você falou, né, velho? Assim, por mais que você já esteja envolvido, você nunca fez mal pra ninguém, né, velho? Então, isso mesmo. Então, velho, vamos continuar aqui as ideias. Eu anotei algumas coisas aqui pra não esquecer, entendeu? A galera tem acompanhado o JP, mas também a galera tem acompanhado você na Biqueira Sonora, né? Que é um projeto que é você, o Tribo, o Toninho, o Boca e os Compassa. Né? Sete cabeças pensantes. Uhum, Kamikaze. E o Kamikaze. Sete alma cabulosa, sete alma perdida, véi. Foda-se, pra estar do lado dos caras é só monstro. Não, é doido. Não, e é dor de cabeça estar lá com os caras, velho. Às vezes eu só ouço. Irmão, o Billy, só o Billy, o Mr. Sonja é muito atrito. Ah, é, mano. Aí mistura eles dois com o Toninho, Kamikaze. Uhum. Acho que os caras, eu sempre falei, acho que os caras mais tranquilos, assim, mais fácil de resolver as ideias,
Eu acho que é você, o Toninho, e você, o Toninho, o Kamikaze e o Tri, porque partindo pro Billy e o Mr. Son, eles, tu, se estiver vendo, eles dizem, ó, PH safado. Que ele tá dizendo. Mas é, velho, os caras é muita treta, velho. E aí, velho, como é que foi a experiência de fazer um som com essa rapaziada, mano, aí? Mano, satisfatório demais, o cara tá ligado, né, velho? É muito significante pra mim, né, velho, poder... Então, os caras eram praticamente a família 33, né? Que infelizmente o invasor não tá, e como o invasor deixou essa logo aí, Biqueira Sonora, os caras põem pra frente e lembrou de mim. Então, é muito trampo bom, pô. Qualidade pesada, porque é só os monstros do rap, tá ligado? Só os monstros, pô. E tem muito trampo ainda pra sair. Chegaram... Inclusive saiu um esses dias aí, quem isso. quiser ouvir, confere aí no canal do QG dos Manos, tá ligado? Mesmo. Dá o like lá. Pesado, o som, pesado. Pesado, pô. Pesado, com referência lá de reggae, né? Tem um som também, matéria-prima, se vocês acompanhar no canal da Biqueira Sonora, dá aquele salve, né, velho? Tá meio camuflado ali, mas um clipe muito bom, pô. Pode crer. Eu não consigo nem entender com quão pouca visualização tem, tá ligado? O cara vê daí que quem tem uma parada que pode divulgar, não divulga, só divulga quem é de fora, tá ligado? Porque se divulgar quem é daqui, eles não vão ganhar like, tá ligado? Vai perder seguidor. Então eles levam muito em consideração isso. E diz que ajuda se o cara der um dinheiro, né, velho? Então como é que ajuda se o cara quer um dinheiro pro cara divulgar? Então quem não tem condição fica sempre à mercê de Deus, né, velho? De Deus botar o cara numa posição melhor, da sorte de Deus sempre. Eu engraçado, JP, deixa eu contar um lance que aconteceu essa semana. Teve um cara aí, que ele gravava inclusive aqui nas antigas, né? Aí teve o Lunático, né? O mano lá de São Miguel cantava rap e tal, que fazia parte do grupo 12 Atos. Ele foi assassinado, né, velho? Infelizmente teve sua vida interrompida semana passada. E esse cara, ele postou, porque ele gosta de fazer uns cortes no canal dele. Aí, só que ele pegou a foto lá do Alex, botou bem em destaque, né, na capa do vídeo. E o Lunático bem pequenininho, né? Aí botando uma frase assim, tipo assim, força Alex, nossa, assim, tipo assim... Quem linha a primeira palavra assim, a impressão que deu até que o cara que tinha morrido era o Alex, né? No, assim, na capa do vídeo. Aí ele fez um corte, velho, e o corte ficou todo troncho e ainda botou o nome do invasor, botou a imagem do invasor e chamando o invasor de rimador. E que, eita, pô, esse cara aí morreu, esse aí era o nome dele era rimador. Aí eu chamei ele no WhatsApp, né? Digo, velho, tá tudo errado esse corte aí, não sei o que e tudo mais. Aí ele, uma parada que ele comentou foi o seguinte: eu postei esse negócio lá só pra postar, porque nem rap alagoano dá tanta visualização assim. Postei só pra postar. Eu digo, certo, velho. Agora eu nunca, na minha concepção, né? Quando ele falou isso, eu nunca vi você postar nada do Lunático no seu canal pra divulgar o som do cara. Quando o cara morreu, você que ganha hype em cima da morte do cara pra ver quantos visual dava no seu canal. Aí você falou um negócio assim, realmente, a galera não compartilha, mas num dia que o JP, né? Assim, porque quando a gente morre, aí a gente vira celebridade. Todo mundo lembra da gente, quer divulgar seu material no Instagram, no Facebook, esse JP. Ô, velho, por que não faz isso quando tá vivo? Verdade, mano. Inclusive, eu acho que tem umas páginas de rap muito conhecidas. Em Alagoas, que poderia ajudar também. Com a turma de fora, né, velho? Mas não dá pro cara se murmurar por isso, né, velho? Esperar disso. Mas isso é uma realidade que todo mundo tá ligado. Quem tá assistindo aí deve entender. Até quem tá assistindo, acho que muitas vezes deixa de divulgar também. Então é isso, né, velho? Fazer o quê? Felizmente, né? Pois é. E que Deus o tenha aí, o Lunático, mano. Que Deus console toda a sua família, todos que gostaram do rap dele, tá ligado? É foda, velho. E moleque talentoso, né, velho? Que infelizmente... Novo demais, novo, né, mano? Entendeu? Eu não sei qual foi o motivo, mas a gente vê que o bagulho tá doido, né, velho? Vamos se ligar, rapaziada. Andar sempre na paz, buscar o caminho correto, tá ligado, mano? Vocês estão ligados, sem dessa parada aí. Pode crer. E o que o invasor, o que o JP tá falando, é real. Hoje mesmo eu compartilhei lá no meu Instagram, eu tava vendo um vídeo de um cara que tá estourado aí, né? Que, velho, o cara cantando ao vivo, com mais dois caras no apoio, né, ajudando ele cantando num palco, mesmo assim o som todo rolando playback, velho. Entendeu? Eu digo, velho, como é que esses caras tá rico fazendo show? Aí o Jerry falou, aí eu dei ideia pro Jerry, né?
Aí já velho, esses caras estão fazendo show, 8 shows por noite. Digo, não, velho, esses caras estão fazendo apresentação. Porque show é diferente de apresentação, tá ligado? Porque um negócio desse aí, não posso chamar de show. Os caras vão lá, dá 100 conto pra ver um cara desse cantando playback, enquanto o JP, que pra mim canta muito mais que um cara desse, como você tá aqui o nome, tá ligado? Pra não gerar polêmica. Canta ao vivo, canta bem pra caramba e a galera não prestigia, nem valoriza. Muitas vezes, né? A gente vai cantar nos cantos e a qualidade, como é quebrada, às vezes não é, na maioria das vezes não é uma qualidade ótima, tá ligado? Então a gente manda na hora, solta lá, então às vezes o microfone começa a apitar. Então dá um tchá, tchá, tchá. Então a rapaziada vê o cara ali como se isso fosse a qualidade do cara, tá ligado? Aí já leva pra baixo, tipo, puxa, é paia, velho. Nossa, qualidade da ruim da poça. A gente não tem um equipamento, né, velho? Pra chegar lá, montar a mesa e passar umas qualidades. Não tem um técnico de som, né, velho? Eu ainda não tive essa oportunidade, né, velho? Quem sabe um dia. Aí o cara vai ver a qualidade melhor, né, velho? Mas quando tiver, eu tenho certeza, velho, que você vai fazer um show, não vai fazer uma apresentação. Então, entendeu? É isso mesmo. Porque, velho, eu sempre me coloco no lugar do público, né? Por exemplo, quando eu vou no show, eu quero ver um show, velho. Eu quero ver como é que vai ser a performance do grupo ou do MC, entendeu? Dois caras que eu tenho como referência, um grupo e um cara, que assim, cantando ao vivo, guardei na memória assim como referência. Pô, velho, muito bom de palco. Não sei se você já teve a oportunidade de ver também. O Rapadura, quando ele veio cantar aqui. Você tava nesse show do Rapadura? Não fui não, mas eu lembro. Véi, o flow do Rapadura, você tá ligado que ele canta rápido, né? Já foi. E o Rapadura, velho, lá no teatro, Deodoro, ele cantou o show todo ao vivo e, velho, parecia que o cara, assim, tinha dois pulmão, velho. É ninja. Entendeu? Os caras que é ninja, pô. Muito bom, velho, ao vivo. E outra banda, que muitos anos atrás que eu tive a oportunidade no show, foi do Alcubo, velho, lá na Serraria. Não fui esse véio. Dia aí, velho. Na Via Expressa ali. Na Via Expressa, você tava nesse dia? Na época eu tinha me convertido na igreja, como era, né? Ainda tava ali, foi embora. Você viu a performance do Alcubo? Os caras pareciam até que tava, assim, parecia não, era tudo bem ensaiadinho. O cara tava aqui falando, de repente, quando começava a cantar, o DJ já soltava direitinho o beat já pro cara entrar no tempo certo. Massa, né? O show só não foi melhor porque foi menos de uma hora, acho que foi 50 minutos o show. Achei até rápido demais, tá ligado? Mas assim, questão de performance de palco, meu irmão, muito bom, Bel Cubo, tá ligado? Muito bom mesmo. Conta muito também a presença, né, velho? Querendo ou não, a galera é favela, tá lá pra assistir, mas vê o cara da Havaiana, que nem muita gente foi cantar, não tinha condição, e roupa velha, pai. Os caras não dá valor, os caras querem ver uma coisa, né, velho? Eu acho que os caras querem se inspirar em quem é rico, velho, só pode. Tipo, o cara não é rico, então vai dar inspiração de quê? Eu acho que é bem por aí. E você falou de Havaiana agora, me lembrei de um fato, velho. Teve um evento que rolou no Linda Mascarena, aquele... Um evento de rap. Foi, não sei se você cantou nesse dia. Foi um evento só de rap, que ia ser gravado até um DVD, mas acabou não... Assim, houve problemas técnicos lá e não rolou a gravação do DVD. E o cara que tava organizando, que era um cara do rap também, mas só que ele tinha um padrão que ele queria para o evento, né, dos caras lá e tudo mais. Ele falou, uma das coisas que ele pediu na época foi que os MCs, assim, né, ninguém fosse de bermuda, porque a galera quando ia cantar era de bermuda e chinelo, né? Pode crer. A galera das antigas era bermuda e chinelo. E era a melhor roupa. É. E não, pior que era. A galera era de Kenner e bermuda, às vezes, ciclone, né? Então. Aí o que acontece? Nesse evento, esse cara que tava organizando o evento, ele falou assim, ó, velho, eu não quero ninguém de bermuda e nem de chinelo. E eu lembro que nesse dia, o Boca vai lembrar de tudo que aconteceu com ele. O Boca chegou justamente de chinelo e de bermuda. Aí esse cara que tava organizando o evento, né, falou que o Boca não cantaria daquele jeito. Aí como ele ia participar no show do Invasor, né, o Invasor, velho, vai cantar assim. O Invasor bateu de frente. Eu não lembro se o Boca cantou. Ou o Invasor não cantou. Mas eu acho que o Invasor cantou nesse dia. E o Boca acho que cantou, velho, daquele jeito, tá ligado? Assim, tipo assim, você falou aí. Era um padrão. O Marechal veio cantar aqui, pô. O Marechal canta descalço. Verdade. No palco, pô. Inclusive, eu vi um aí do Cascão, né? Que ele teve aqui também esse dia. Tava lá também de chinelo, percebi tudo. E ele, você vê que não tinha muita gente, né, velho? Não sei se isso conta também, tá ligado? Mas eu vi, não vi tudo, né, velho? Mas isso leva muito em consideração, pô. Infelizmente, a galera quer assistir com os olhos, né, velho? Quer ver a roupa do cara, quer ver o cara mostrar a droga e tal, essas paradas, né, velho?
que induz muito aí nessa nova geração. Essa nova geração é uma que eu não me enquadro muito ainda, tá ligado? Nunca me atualizei, ainda não fui muito social não com essa rapaziada. Mas é tudo... É porque assim, como a gente veio de uma época e a gente tava acostumado com o padrão, né? Daqui a pouco o cara vai me chamar de coroa. Mas tá ficando, né, velho? Tem coisas assim que a gente ou vai se acostumando ou a gente ainda, pô, não sei, dessa nova estética, a gente ainda não se adaptou. Verdade. Né, velho? Mas assim... Muitos se adaptaram, né, velho? E ainda assim também não tá tendo o resultado que quer. Muitas das pessoas, ela moda, né, o que canta. E até gosta dessa geração nova e começa a cantar aquilo, pá, aquele raio, aquelas doideiras, pá. Então, muita gente gosta, né, véio? Mas não vejo o mesmo resultado quanto os caras que cantam rap de mensagem. Tudo, acho que dá no mesmo. Tá tudo num pacote só, rapaziada. Tem que perceber que tem que ajudar um outro, né, velho? O rap alagoano vai crescer junto, pô. Até porque, como eu falei, naquela época, a gente se baseava pelas ideias, né? Hoje em dia, a galera só se baseia pelo visual. Porque hoje em dia, naquela época da gente... Qual era a música, galera? Qual era a marca que a galera cantava? Era Ciclone. Né? Hoje em dia, ela Lacoste. Né? Mas hoje em dia, ela Lacoste. Essa parte de Lacoste. Tá ligado? Então, assim, mas por quê? Porque a galera começou a colocar mais as marcas à frente do que das ideias. Hoje em dia, você não vê. A música de, hoje em dia, as músicas de ideia, de mensagem, não vira tanto, velho. Não, rapaziada não quer não, isso é muito sermão, tá ligado? Rapaziada não quer não, apesar de ser bom, de eu curtir muito ainda, tá ligado? Uhum. Porque às vezes eu quero ouvir um rap e a maioria é mensagem, velho. Acompanho muitos MC da casa também, de fora, e é bom, pô, eu gosto, né? Cada um tem os seus gostos, aquele rap que é muito falado, às vezes tem som quando boto, minha filha perto, tá ligado? Uhum. Eu tenho vergonha, velho, se eu tô com ela no carro, em algum canto, então... Começar a falar uma safadeza, independente do estilo que seja de música, eu discordo, velho. Precisa disso não, rapaziada, se aproveita muito disso, de safadeza, tá ligado? De uma apologia que é muito foda, incentiva muito a nova geração, as crianças. E eu na moral, olho muito pra isso, velho. Eu acho que a gente tem que olhar pra nossas crianças, né, também. Começar a gravar uma parada mais pensante, né, velho, vamos dizer assim. Ou não, né, velho, assim, rap tem pra cada estilo, ou seja, tipo... O cara gosta de um rap, tem dia que quer ouvir um tipo, pá, um trap, né, velho? Tem outro dia que o cara tá um pouco pra baixo, vou ouvir um som aqui mais, ó, romântico. Aí tem um rap pesado, depende do dia também. Então, quanto mais MC, bom também, porque o cara tem muitos tipos pra ouvir, né, velho? Uhum. Pode crer. Então, JP, eu quero entrar aqui numa parte, velho, que é justamente a pergunta da galera que acompanha o seu trabalho, entendeu? Então, separei aqui algumas perguntas, vou fazer aqui para você, né? Manda. Vou dar uma pescada aqui no telefone. É a galera aí, rapaziada. E é o que a galera quer saber, velho. Vou começar perguntando, ó, por esse mano aqui, rapidinho. Ó, véio, esse mano aqui se chama Wellito Barros. Salve. Eu acho que você já respondeu essa pergunta aqui, mas... Você reforça aí pra rapaziada e quer saber se o que você desejou ter desde pequeno, se você já conseguiu realizar ou que ainda falta realizar, velho. Então, como eu disse, eu vivi tudo fora do rap, né? Então eu consegui tudo que eu sonhei, eu tenho tudo que eu sonhei. E eu não tenho uma melhor roupa, pá, tá ligado? Mas eu tenho o que é mais importante, vamos dizer assim, principalmente família, tá ligado? Então, o que falta, eu acho que na minha vida é... O rap, né, velho? Começar a dar uns resultados melhores, né? Não pra que seja benefício próprio de ganhar dinheiro, pá. Mas que quanto mais gente ouvir, mais a mensagem é entregue, né, velho? Mais a rapaziada começa a dizer isso mesmo, pá. Pode crer. Às vezes eu costumo dizer também que meu rap não é muito pra ouvir na rua. Meu rap é mais pra você estar no fone de ouvido e assistir, ouvir em casa, tá ligado? Se concentrar, porque eu gosto de dar umas ideias. Quando eu escrevo é muito de coração. Pode crer. É música de sentimento, né, velho? Não é, pô. Eu busco sempre fazer o que o cara sente. Quando o cara tá meio atordoado, não consegue escrever, melhor nem escrever. Pode crer. Ó, velho, o Kadosh, que é o polêmico, né? O Kadosh tá em tudo, né? Ele falou assim... Kadosh, mano. E aí, velho, o hip hop deve ter representação na política? Porque, assim, eu nunca vi você fazer um som falando sobre política partidária, né? Eu nunca vi... Aí no, né? Teve com que lançamos aí ultimamente, que fala um pouco, né? Então, mas um som de política partidária mesmo, eu nunca vi seu solo. É o Genocida. Né?
Ainda mais um som seu solo, você nunca fez, né? Não, eu não sou muito gosto muito não desses assuntos, velho, não vou mentir. Não é isso que eu tô dizendo, eu não me enquadro muito na atual geração desses assuntos, pá. É como eu disse, sou muito antissocial, não falo nem outras coisas, quanto menos sobre isso. Mas assim, que é a minha opinião, eu digo, pô, eu jamais vou votar nem Bolsonaro, nem Lula. Pode crer. Hoje eu tava no debate com o Kamikaze, porque a galera sabe aí que eu sou apoiador das ideias do Ciro Gomes, né? Tipo assim, aí o... Eu votei nesse cara, né? Na última votação, né? O cara tem que ir querendo ou não. Pode crer. Aí... Sinceramente, esse ano, segundo turno, acho que o rapaz ia fazer uma campanha. Do jeito que faz campanha pra um político, pra outro, ia fazer uma campanha pra ninguém ir, velho. Pode crer. Muito difícil, né? Porque assim... Ninguém vai. Porque sempre vai ter o fanático que vai, entendeu? Com certeza. Entendeu? Aí o que acontece? Aí eu tava nesse bate lá com o Kamikaze, que ele... Eu tava falando, mas eu vou apoiar no Ciro Gomes. Aí ele falou, você tem que votar no Lula, porque o Lula tá na frente. Eu digo, não, eu falei pra ele, Gabriel, nunca vou trair minhas convicções, tá ligado? Se tiver só um voto, o Ciro Gomes vai ser o meu, porque assim, eu não posso entrar nessa polarização que tem que ser o Lula ou o Bolsonaro. Não, velho, pra mim não era nenhum dos dois, tá ligado? A galera tá nessa ideia de tem que ser um dos dois, porque é os dois que estão na frente. E porque, justamente, por muitos acreditar que você escolhendo outro candidato, tem que escolher um desses dois, é que a polarização ela aumenta, tá ligado? Mas minhas convicções, velho. Respeito a todos que apoiam cada um do seu. O rap não era assim, não, antigamente. Quem apoiasse política no rap, cara, o bicho tá doido. Rola não, mano, essas ideias não, né? Antigamente. Então eu sou muito das antigas, né, velho? Uhum. Agora, assim, eu não tenho um carrego áudio, não, velho. Político nenhum, tá ligado? Deus disse pra gente amar o próximo, ou seja. Quem quiser, carrega seu ódio, eu respeito, né? Tá ligado? Muitas reclamam aí por causa que Bolsonaro usa o nome de Deus, pá. Então é com ele em Deus, mano. Se ele estiver errando, é com ele em Deus. Deus vai cobrar pesado, pô. E assim, é o que é, com todo respeito à opinião de cada um. Pode crer. Ó, o Marlon Lima, ele tá perguntando se valeu a pena as tretas por conta de torcida organizada. Claro que não, né? Claro que não. Treta é sempre treta, né? Então o cara leva só como aprendizado. Mas não foram poucas, não, viu? Tipo umas 50 ou mais. Teve alguma assim que tu lembra, assim, que tu, porra? Mano, tem um bocado, né, velho? Eu acho que aí já gera outro assunto, né, mais pesado. Por conta que fui muito visado nesse tempo, porque eu vivia muito torcida, tá ligado? Então eu gostava daquela trocação, futebol e porrada. Vivi muito isso, tá ligado? Sem pedra, sem pau. Então comecei, de repente, a puxar um bonde gigante. Quando eu olhava, contava 300 caras atrás de mim, tá ligado? Então o cara aí na frente, totalmente com sangue no olho, daquele jeito, ponto pra fazer o caos. Mas aí Deus tirou isso do meu coração, tá ligado? Uhum. Acho que não compensa não, mano. É bom o cara procurar a paz aí, procurar Deus aí, ó. Jesus tá voltando, mano. Eu acredito que a gente é a última geração, velho. É a última geração, a gente tem que estar ligado, porque Jesus disse, aquele que crê, ainda que morra, viverá. Então isso é fato, eu acredito totalmente em Deus, ainda que muitos não acreditam que deveria, mas vai o meu apoio aí, minhas ideias. Pode crer. O Mano Bel tá perguntando, na sua opinião, qual o seu som mais importante que você fez assim? Digo, poxa, velho, esse som aqui, eu me orgulho de ter escrito, velho. Se tem algum som específico? Então, são muitos, né, velho? Cada um tem uma significância, tem um tempo, uma época que o cara lembra. Às vezes eu pego viagem nos comentários da galera no YouTube e é muitas ideias, a galera. Fulano ouvia muito quando morreu, pá. Então, é muito satisfatório também acompanhar isso. Agora, demais não. Talvez Vida Cabulosa, falando de amor. Mas todos são especial. Pode crer. O Linhas do Rap, que é uma página aqui no Instagram, eu sei, né, porque o Everton já me disse, mas falei pra galera aí. Eu quero saber por que o clipe Genocida foi gravado com você de forma separada. Porque eu não pude não ir no dia, por algum motivo eu não pude ir, tá ligado? Infelizmente não deu, me atrasei, eu acho. Então, graças a Deus deu tudo certo aí. Foi gravado. Da hora, um clipe massa. Pode crer. E pra finalizar aqui, o Calife tá perguntando o que você tem a falar da nova cena do rap e do trap, se você tá acompanhando, se tem algum cara assim que você, na sua opinião, se destaca pelas ideias. Meu irmão, tem muito cara destacando em Maceió, inclusive é ruim poder dizer só um e não dizer outro, né, velho? Mas tem muitos. Mas véio, pode falar do cenário nacional também, velho. Nacional? Nacional também. Nacional, eu gosto muito do rap das antigas, né, velho? Me leva muito, traz muita essência também.
Mas eu gosto de alguns, algumas, eu não gosto de todas as músicas de todos os MC de fora, mas sempre tem uma que o cara tira, que ouve. Assim como o rap alagoano, eu gosto de ver os caras crescer, velho, tá ligado? Se destacar. O que eu queria pra mim, velho, eu quero demais pra eles, tá ligado? Às vezes até mais. Então, tem muito cara o Jerry, Biqueira Sonora, tem o GZO, que o bicho é ninja do trap. Tem muitos caras novos aí que precisa ser dado um valor também pra crescer. Desculpa aí se eu não deixei de faltar muito nome, tem muitos nomes, muitos nomes. Tá ligado? Então você, ultimamente, você ouve mais a galera daqui do que a galera de fora? Eu ouço muito daqui, mas acho que é razoável. Eu não só escuto, às vezes, quando dá uma enjoada de rap, eu ouço reggae, muito reggae, eu ouço muito reggae, eu ouço rock, eu ouço muito gospel. Então eu sempre dou uma variada, eu, minha mente tem que ter sempre música. Então é muito rap, é muita informação às vezes, muito, tá ligado? Mas o rap alagoano tá sempre na frente do repertório, tá ligado? É muito bom. Certo. Então, funk, vai ter algum CD de funk aí? Ou vai vir só rap? Meu irmão, até agora só rap, eu acredito que esse ano só rap, véio. Mas funk é um... pode ser que saia, viu? Eu acho que eu tenho uns projetos aí que não tá na parte do EP, talvez eu faça por fora. Mas um EP de funk ainda não pensei em fazer, não. Demorou. Mas com certeza ainda vai sair uns funk. Então, JP, velho, quero agradecer aí a sua presença aqui no podcast. Eu agradeço aí, espero que a rapaziada tenha curtido aí um pouco das minhas ideias, né? Espero daqui pra frente, quando os trabalhos já estiver fluindo, poder fazer outra, poder informar a experiência, né, velho, como foi tudo isso. E valeu mesmo, PH. Mano, tamo juntão. Deu espaço aí, satisfação estar aqui, velho, tá ligado? Tamo juntão aí, e agora a galera conhece o JP de uma outra forma, não só através da música, né, velho? Dá valor, rapaziada. Dá valor a todos os MC da casa, divulga aí, pô, essa parada aí, tá ligado? Em 2022 vamos cobrar do JP, viu? Os três CDs que ele prometeu lançar, viu? É, um pesado. Se não lançar, vai ter cobrança. Um romântico e um dedicado totalmente a Jesus, velho. Pronto, demorou. Salve, rapaziada. Então, próxima quarta-feira, às 19 horas, estaremos aqui novamente, diretamente do QG dos Manos, para mais um podcast. E semana que vem vocês saberão que irão participar e estar aqui sentado nesse banco trocando ideia comigo. Obrigado a todos. Se inscreve aí no canal, vou deixar o Instagram do JP aí na descrição. Deixar também o canal do JP no YouTube. Então dá o like nesse vídeo que é importantíssimo. Salve, e compartilha. Beleza? Tamo junto, rapaziada. É nóis. Fica com Deus, tamo junto.